assim, ó. Eu quero ver você dançar, quero ver você mexer, porque eu vou mandar ao vivo na melô do bambolê. Vocês vêm? Bambolê. Tudo bem? Quem fecha com o tênis e o som do galerão, vai, vai, levanta a mão, vai, vai, levanta a mão, vai. Quem fecha com o tênis e o som do galerão, vai, vai, levanta a mão, vai, vai, levanta a mão. Só quem fecha com o tênis e o som do galerão, geral. Vai, levanta a mão, vai, vai, levanta a mão, vai, vai, levanta a mão, vai, vai, levanta a mão. DJ Tênis. Beleza. Já posso ir embora, gente? Já posso ir embora, DJ? Ela gosta de dinheiro, carro, moto e gandaia. De quem eu tô falando? Chama ela assim também. Mercenária. O que é que eu faço? Eu tô maluquinho, tô cheio de mulher, de cada uma eu gosto um pouquinho. O que é que eu faço? Eu tô maluquinho, tô cheio de mulher, de cada uma. Eventualmente eu não quero perder ninguém. E aí? Uma lourinha tão gostosa que é uma tentação, uma morena tão fogosa que é maior pressão, e uma pretinha abusada também vai lá em casa. Eu também tenho uma gordinha, escuta magra. Ela olhou pra mim, quando eu falei na gordinha, ela olhou pra mim com a cara feia. Quando eu falar cachorra, quando eu falar cachorra, quando eu falar gatinha, cachorra, gatinha, cachorra, gatinha, cachorra, gatinha. Assim, ó. É o poder, o dele é o poder. Vem de pronto, vem, vem, vem. É o poder, é o poder. Vai se ligar no meu papo, eu não tô de brincadeira. Eu na treta do bem, tá Suzy feiticeira. Vai na treta do bem, a Suzy tá também. Todo mundo, oi, vai na treta do bem, que a Suzy tá também. Vou te dar um papo reto, olha que bagulho todo. Esse é o Denis DJ, magrinho também da Beat 91. Se não falar, bate a cara dele. Eu tenho que falar. Já posso ir, DJ? Já posso? Rapaziada, quem gostou da humildade, dá uma salva de palmas pra esse Ricardo. Galera, ó, todo mundo aí, espalhando pra todo mundo o programa Som do Galerão, tá na Beat 98 aqui com o seu amigo Denis DJ. De segunda a sexta, 8 horas da noite e aos domingos, 5 horas da tarde.